Olá galera, André Luiz para mais um vídeo. Galera, o vídeo hoje é muito importante. Eu vou tirar dúvidas de muitas pessoas que estão montando loja ou então tem vontade de montar loja como microempreendedor individual. Sou obrigado a emitir nota fiscal para meus clientes? Vou explicar para você se você é obrigado ou não. Então vamos lá, galera. Você não é obrigado, quando você é MEI, você não é obrigado a emitir nota fiscal para pessoas físicas. Você só é obrigado a emitir nota fiscal para pessoas jurídicas. Se a pessoa quiser também, a pessoa jurídica estiver te comprando, ela quiser nota fiscal, você é obrigado a emitir, entendeu? Para efetuar a venda. Para pessoa física, você não é obrigado a emitir nota fiscal, só se a pessoa quiser a nota fiscal. Outra coisa que muita gente tem muita dúvida, galera, é o seguinte: sou MEI, tenho que comprar com nota fiscal? Todo comércio, tanto sendo MEI como não, é obrigatório você comprar com nota fiscal. Até porque se algum dia passar algum fiscal da Receita Federal ou da sua cidade na sua loja, você vai ter a nota fiscal para apresentar a ele, dizendo que a mercadoria foi comprada legalmente e você está pagando os impostos. O grande problema de quem mexe com eletrônicos: a maioria das lojas chinesas em São Paulo, dos chineses, não emitem nota fiscal. Aqui na minha cidade, 90% das lojas que eu conheço compram produtos em São Paulo dos chineses e a maioria das vezes os chineses não emitem nota fiscal. Tem lojas em São Paulo que emitem nota fiscal, sim, galera, só que o preço é muito mais caro. Dá diferença de 7 até 10% de preço. E geralmente muitas lojas não compram com nota fiscal, lojas de eletrônicos. Pelo menos na minha cidade, a maioria, e eu tenho quase certeza que a grande maioria, compra muito produto chinês sem nota fiscal. Fiscalização pega muito no pé? Por enquanto não tá pegando. Pelo menos que eu saiba, não. Na minha região, eu conheço um lojista aqui na minha cidade, ele tem loja há mais de 10 anos, fiscalização nunca foi encher o saco dele sobre isso, entendeu? Ele já me falou, até ele já me falou que alguns produtos ele compra sem nota, que não consegue comprar com nota, alguns produtos ele compra com nota, mas nunca teve problema com fiscalização. Mas isso não quer dizer que ele não vai ter futuramente, entendeu? É muito importante, se você está começando, tudo bem, até comprar umas coisinhas sem nota do chinês, mais barato para você começar a crescer. Mas futuramente pense em trabalhar dentro da lei certinho, emitindo nota, comprando com nota, tudo certinho para você não ter problemas com a Receita Federal. Entendeu? E eu penso futuramente em informatizar completamente minha loja, comprar diretamente com nota e vender com nota também, para não ter problema nenhum. Porque quanto mais você evitar problema, melhor para o seu comércio. Mas hoje, quem compra em São Paulo, no Brás, na Santa Efigênia e na 25 de março, tem um grande problema de não conseguir nota fiscal. Os chineses geralmente não emitem nota fiscal. Eles são muito ruins para emitir nota fiscal. Geralmente, essas mercadorias até entram no Brasil sem nota fiscal, às vezes entra para o container e não tem nota fiscal nenhuma. É complicado. São produtos que vêm da China, às vezes são réplicas, então entra até ilegalmente no país, então não emite nota fiscal de jeito nenhum. É um grande problema para quem tem loja de eletrônicos. Algumas cidades a fiscalização são mais rígidas, mas algumas cidades a fiscalização são mais tranquila, não pega tanto no pé. Pelo menos na minha cidade, eu, pelo que eu sei, não é tão rígido a fiscalização para eletrônicos, principalmente dessa área de loja de produtos chineses, entendeu? Então, aí vai caber de cada pessoa que estiver começando. Quem estiver começando não vai ter jeito, gente. Você vai procurar sempre o mais barato um pouquinho. E se você tiver como MEI, quiser comprar com nota, você vai pagar um pouquinho mais caro. Não tem jeito. É a média de 7 a 10% mais caro. Em São Paulo tem muitas lojas que emitem nota, tem muitas lojas chinesas, principalmente os chineses, eles são meio difíceis de emitir nota. Eles não gostam de gerar nota. Quando você pergunta para gerar nota, até aquela loja que gera nota, ele quer te cobrar de 10 até 15% mais caro. Já aconteceu comigo, um chinês, eu comprei R$ 1.200, eu perguntei para ele: tem como você fazer a nota? Ele falou: nota fiscal, se eu for fazer para você, eu vou te cobrar 15%. E eu, na hora, falar a verdade, até desanimei. Eu falei: não, deixa sem nota mesmo. E aí acabei comprando sem nota. Mas não é uma coisa certa de se fazer. O correto é você comprar com nota. O MEI, ele pode comprar R$ 5.400 por mês de compra, entendeu? Com nota fiscal. Vender, emitindo nota fiscal, ele pode vender R$ 6.750 por mês.
ao total ao ano de 81 mil reais, entendeu? De venda você pode fazer. De compra vai dar 64.800. Você só pode comprar 80% daquele total que você vende. Entendeu como é que funciona? O limite por MEI é 81 mil reais por ano ainda. É, não teve reajuste agora em 2021 ainda. Na verdade, o último reajuste que teve do limite de venda do MEI foi em 2018. Até esse limite de 81 mil reais é muito pouco. Na verdade, o limite tinha que ser acima de 120. Eu acho que 100 é muito pouco porque as coisas subiu demais. A inflação subiu demais de 2018 a 2021. E acaba que não teve aumento nesses anos, entendeu? Do limite de venda do MEI. Eu acho que teria que ter um aumento no mínimo de 30 mil reais a mais. Mas por enquanto ainda é 81 mil reais ano o limite de venda de um MEI. O limite de compra é de 64.800, que dá por mês 5.400 de compra. De venda por mês é 6.750 reais. Você pode vender como MEI por mês. Então você tem que tomar muito cuidado. Geralmente, até comprando com nota, se você ultrapassar esse limite de compra e o limite de venda, você vai ter alguns probleminhas, entendeu? Esse limite está muito baixo, eu acho muito baixo, porque hoje com 6 mil reais é. Depois que você tem uma loja bem montadinha, bem organizada, 6 mil reais de venda vai ser bem pouco, eu acredito. Pelo menos para mim, eu vejo que daqui a 1, 2 meses, no máximo 3 meses, eu acho que esses 6 mil vai ser pouquíssimo, como eu sou MEI. Então, futuramente, se Deus quiser, a gente vai ter que mudar, sair do MEI e mudar para pequena empresa, não tem jeito. E vamos acompanhando para ver se vai ter aumento também do MEI. Às vezes a gente não precisa nem mudar. Se tiver aumento do MEI de 81, às vezes aumenta para 100, 120, continua com o MEI. Mas por enquanto, eu ainda tô com o MEI. Mas eu acho que esse ano 2021 é capaz de ter aumento do limite máximo de venda do MEI. Se tiver aumento máximo, eu vou continuar como MEI. Futuramente, se a minha venda aumentar e não tiver não aumentar o limite máximo de vendas do MEI, eu vou ser obrigado a mudar a minha empresa de MEI para uma empresa pequena, uma pequena empresa. Entendeu? Galera, espero ter ajudado. A dica de hoje é essa daí. Eu dei uma estudadinha sobre o assunto, entendeu? Tinha muita gente me perguntando. Espero que eu ajude a vocês o máximo que eu pude nesse vídeo. Quem gostou, deixa o like. Se inscreve no canal aí para ajudar a gente a chegar a 1.000 inscritos, entendeu? Compartilha esse vídeo para as pessoas que você sabe que quer montar uma loja, tem interesse de trabalhar com loja. Aqui a gente dá dicas todos os dias, entendeu? Tenta ajudar o máximo possível as pessoas que têm vontade de empreender. E é isso aí. Fique com Deus. Um abraço. Muito obrigado. Até mais.